quero com 4, com 5 fazer uma suru. Aí não dá, tá, papai. Hoje eu quero fuder bem maneiro com 4, com 5 fazer uma suru. Elas putaria, o retorno. Me deixarão na ponta dos pés. Elas me deixarão na ponta dos pés. Hoje eu quero fuder bem maneiro com 4, com 5, com 8, com 10. Hoje eu quero fuder bem maneiro com 4, com 5, com 8, com 10. Hoje eu quero putaria braba. Hoje eu quero foder bem maneiro com 4, com 5, com 8, com 10.